gente vai, tá certo? 5 horas, viu? No horário. Tu já havia marcado um compromisso no ir, mulher? Tá, nega, tu aqui, ó, vizinha? Não, é minha vizinha. Mas parece demais a conta. Não tô chamando essa família, não. Uma família tudo preguiça. No lugar que você caça confusão. Não tem educação de nada. É verdade, vizinha, mas deixa pra lá. Eu esqueci dessa parte, né? Mas Deus queira que eles não vão. Oi, vocês têm 5 minutos pra se arrumar! Tá pronto, papai! Bora! Ó, gente, mulher, embora! Calma, homem! Não fica mais bonita, não, pô! Alta! Não, que eu tô casada, amor! Ó, gente, cama, tu é doida, macho! Tu é doida, Bora, vizinha, bora. Eu não lhe disse, vizinha, eu não lhe disse. Olha pra isso, que confusão, que povo tudo mal educado, só presta pra brigar. Bora, vizinha. Doida tu! Eu não vou te dizer nada, viu, mulher? Licença! Tu só me bota de vergonha! É, tu te bota de vergonha! Tu é um mal educado! Tu sabe o que eu fazer comigo, ó! Tu tem sorte que eu sou mandado rua, viu? Deus é bom contigo, macho! Tu sabe o que é que eu ia fazer pro meu filho, mas eu não pra minha prefeita! E eu Dá com brincadeira! posso ver? Você deu um medo de sair de lá! Olha! Bora-se embora! Porque eu só vim nessa vida pra sofrer com tu mesmo! E largue meu filho pra eu que parir! Boa noite. Tudo bem com vocês? Por que essa cara de triste? Mas o que está acontecendo com vocês? Ai, minha senhora, o que a senhora pergunta agora está acontecendo? Olha aqui minha cara, olha aqui como eu tô nervoso. Olha, minha pequena não tá aqui ganha resolver. Calma, não fique nervoso não. Tem solução. Vocês vão pra onde agora? Olha, nós não vamos, vai vir de onde, mulher? Olha, eu não posso chamar aquele de festa, né? Tem que chamar aquilo de destruição, moço. Pronto, e se eu te convidar pra ir pra uma festa diferente? Diferente? Eu não sei. Sim, festa de crente. Festa de quê? Festa de crente. Mulher, o que é festa de crente? É o que é festa de crente? O que é festa de crente? Ai, aquele negócio do povo de glória a Deus, aleluia. Também, mas que faz o amor de Deus pra nossa vida. Fala do amor de Deus, é? Então vamos dizer o missionário que a gente vai. Vocês vão? Então bora. Vou ficar por aqui mesmo. Vamos lá!